antiga, em Aratazinho antiga. Dá um abraço. 8 anos é que 8 dias. Eu dou o homem. Tranquilo, deixa bem, tranquilo. A mim também, quando estava lá aqui há 2 anos, quando não sei, também foi assim, mano. Um gajo demora até recupera, já. Mas ele até fica fixe. Por que ele quer por isso? Parece melhor que isso, botão, que ele não avisou um vizinho. O que é para falar uma cena? Não vai fazer um caçaboy na cabeça da Arizona, mano. Canhachona, não. Para que sonha? Temos que sonhar à noite para fazer dia.